vocês? Eu sou a Esther Roberto e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje a gente vai fazer um vídeo de slime que eu já testei, mas eu perdi. E também a gente vai fazer um corante, como a Cleusa Aparecida pediu. Um beijo, tá? Gente, se inscreva no canal, deixe o seu like e não esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E coloquem nos comentários receitinhas de slime que você conhece. Pode usar ou não cola, tá? Vamos começar? Pessoal, primeiro eu vou fazer o corante. Aqui eu vou colocar água, não vou colocar tudo, só um pouco. Assim já foi muito. É pro corante. Bem pouquinha água. Canetinha, gente, sai, tem um negocinho dentro, é só tirar, ó. E vinha umas gotinhas. Isso é bem ruim isso aí. Tá, eu tô aqui pingando, vendo se consigo, né? Eita, Deixa eu misturar, eu quero misturar. Eu quero misturar. Eu vou tentar tirar o tanto que for possível. Gente, quanto mais escuro, melhor, tá? Vou lavar minha mão e já volto pra você. Gente, se vocês tiverem essas canetas aqui em gel, que em glitter, você pode acrescentar, igual eu acrescentei. Podem ver que tem um pouquinho de brilho. Não mexe, não dá pra ver. Pronto. Foi esse o corante. Vamos começar o slime agora. Calma aí. Colocando aqui cola da marca Léo e Léo. Ou melhor, Léo, pra vocês. Coloquei um pouquinho, que eu já testei várias vezes, mas eu perdi os vídeos, tá? Tô colocando só mais um pouco, pra ficar um slime não tão pequeno. E agora a gente vai acrescentar o creme. O creme é opcional. Deixa eu segurar. Tá, gente? Segura. O creme é opcional. Eu pus um potinho. Por quê? Porque o meu creme é um pote bem grande e pesado, então não aguenta. Assim ou tudo? Põe tudo, vai ficar bem macia. Você pode pôr espuma de barbear também. Mas como a gente não tem, né? Então a gente não vai colocar. Já até... Nossa, que pena. Deu uma corzinha. Mas, não vai adiantar de nada, olha como tá fraquinho. Vou colocar corante caseiro, pra ver se dá cor. Tá bom. Então vamos misturar. E, gente, acho que era melhor ter colocado creme branco. Ó, vai ficando verde, gente. Porque eu coloquei coisa outra. Coloquei tudo. Gente, Pra ver se fica um pouquinho azul, né? Pelo menos nosso bebê. ficou um pouquinho. Tá um verde de água pra mim. De água, bonito, gente. Ó. O que vocês acham desse cor? Ficou um azul turquesa, bem bonito. Tá lindo. Amei. Agora a gente vai colocar nossa misturinha mágica. Uhul! Gente, tem que ser aos poucos pra ela não ficar dura, tá? Você dá uma espirradinha ali, ó, e já vai mexer. Ó como ela já dá um ponto. Mas só em um pedaço, por isso A que eu nossa vou mexer. misturinha, gente, é bicarbonato e água barricada, tá? Se você tiver bórax, a misturinha de bórax é bórax com água. Mas, como Eu não a acho gente... bórax, então vamos fazer assim mesmo. A gente já vai colocar mais um pouquinho, ó. E dá uma misturada ótima. Não esqueçam de colocar receitinhas de slime, gente. Que eu gosto muito de slime, fazer vídeo, mas eu não tô... E que tal, gente? Se esse vídeo bater meta de 20 likes, a gente pode fazer vídeo só de corantes. Um vídeo só de corantes caseiros. Tem um corante que eu sei fazer que é comestível, gente. Mas é só 20 likes. Eu sei que vocês conseguem. Gente, ela tá pegando um ponto e tá uma cor bonita. Ó. Mais umas pouco. gotinhas. Eu
agora com certeza vai ajudar. Agora o segredo é misturar. E tá faltando misturar. Gente, se agora não virar, eu vou colocar mais um pouquinho. Daí se não virar, eu vou dar o ponto na mão, tá? Vai ser eu, minha irmã que tá mexendo. É porque não pode ser ela que ela tem nojo de dar o ponto na mão. Não tem nojo, é que... Tem nojo? Não tem nojo. Professor, tem. Porque é ruim de mexer na mão. Pra mim não dá ponto. Eu gosto de fazer slime de cola de isopor gente, ó. na mão, gente. Já testaram? Igual a irmã falou, eu vou colocar mais um pouquinho. Se não der ponto, eu mexo com a mão. Eu mexo. Eu. Já deu ponto, sim. Não Agora a gente vai colocar na mesa, ó, pra misturar ela até vamos tirar ela aqui a fazer toalha. Ó, vou limpar aqui a própria slime, gente. Eu já limpo o recipiente. Ó. Grava aí, câmera. Eu que sou... externa. Você que é a câmera, né? Eu quero mostrar. A gente tem que só misturar agora, gente. Até ela pegar o ponto, que ela vai pegar até ela sozinha. parar de querer rasgar. Se ela ficar dura, a gente coloca mais um pouquinho de creme. Se a gente não colocasse o creme, ela não ia ficar boa. Pra vocês parece que tá ficando azul, gente, mas ela não tá azul, tá verde. Tá azul sim. Então ela é bonitinha. Aqui, ó, tem um pouquinho sujo até no pote que vazou. Gente, eu vou dar o ponto e já mostro pra vocês. Gente, foi esse o resultado. Olha como ela tá boa. Ela não gruda mais, estica muito. Estica aí. Gente, vou esperar ela para esticar, vai esperar até amanhã. Será que ela faz bolha, gente? Vai grudar na mesa aí, ó. Faz, mas é a burrona aqui que não sabe. Faz bolha. Volta a câmera pra mim, volta a câmera. Então foi esse o Gente, resultado, hein? Esse foi o resultado. Olha que maravilhoso. Gente, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Bye, bye, people!